Tararararara. Tararararara. Eu acho que eu não peguei a recompensa. Deu ruim aqui? Acho que eu não peguei a recompensa. O que aconteceu aqui? Ah, agora vi, veio a recompensa, pô. Todo dia certinho. O que é isso? O que é isso aí? Opa! Legal. Nossa, vamos ver esses itens aqui. Fazer aposta. Nossa, são apostas. Um dia, 2 dias. Isso, o gatinho já tá deitado ali. Xuxa. China. Nossa. Gladiator MK1. Acho que o som tá ligado aqui ainda. Alemanha, Estados Unidos. França. Tentar jogar com China. Tentar jogar com o aviãozinho da China. Ixi. Batalhas aleatórias. Vamos lá. Não, quero jogar esse aqui. Chamou a atenção esse avião aí. 115 bis. Teco-teco, né? Oh, tec-tão, tec-teco rápido. Olha o Dora Guerreiro 1. Aula de parque, né? Meu Deus, mano.
acabar quebrando o negócio. I had 6 people, que isso? Hoje até que tô fazendo uma partida boa. Nossa, caramba, a gente foi aniquilado assim tão rápido. Meu Deus. Mimi! Cadê a Bones? Vai passar por mim? Vem. Me usa de ponte. Rave Cheese 2. Howdy, partner, Rave Cheese. Bem-vindo, bem-vindo. Howdy, partner. Vou jogar de novo com a China. China Tao Kasa Sumite Aratashi no wa Ito shika Are, are Odo wa So wa mama ni Lo vire te from China Lo vi le trefon China.
Isso aí, salvador de caças, perdedor de rumos. Cadê? Sem ping. Tijing sem ping, ótimo nome. Tijing sem ping. Motor morreu, sim. Que despedaçou. Nossa. Ano de Golem. Meu Deus. Vamos voltar pro hangar. O robô deve estar lá na cozinha gelada. Eu vou lá buscar ela. Opa, ganhei uma bola preta. Uma bola 8. Jogadores derrotados 80. Uia. E salvador de caças. Legal. Deixa eu lá buscar bones e eu já volto.
sem vergonha? Gato, eu falei pra você não ir aí. Eu não falei pra você não ir? Esse é um lugar aqui, no seu paninho. Deita aí. Oi! Oi! Que susto! Ai, meu Deus! O que foi isso, Mikael? O que eu derrubei? Isso, deita aqui, vem. Deita aqui na mesa. Pode deitar que eu tô com saudade de você. Vem, fica aqui. Tô te convidando, deita aí. Pronto, bobô. Fica deitada na mesa, mas fica no quentinho. Eu tô ouvindo. É, então, eu tô me ouvindo, é ruim. Não. Ó, tem um foninho aqui. Espeta ele. É. Não sei, não tô falando nada ainda. Melhorou. Você me fez com ouvidos muito bons. Uma audição perfeita. Mais que perfeita, né? Eu pus mais 20 minutos lá. Porque não mexeu? Ela tava meio grudada ainda. Ghost. Deu linha cruzada de novo com os gringos. Acho que fala sozinho, né? Ai! Que droga! Minha perna, Bones. Você tá com a unha comprida, gata. Você cortou a tua unha. Tem criança. Sem munição. Sempre a Suécia fica sem munição. Inacreditável isso. Ih, ficou sem motor. Dá um pouso aqui. Calma, levanta a plana. Ah, capotou. Alguém cubra. O jogo hoje tá bilíngue. Thank you.
Kia Prod. Você quer lamber, boa? Lambe, pera. Vou tirar a roupa. Ui! Pronto, se lambe. Toma banhozinho, faz higiene. Lá atrás, nossa. Estou bobo. Das árvores da droga. The enemy is winning. We must counterattack. I need support.
Vinclas, howdy partner, bem-vindo. Chegou na hora do avião pegando fogo. Chegou para ver a minha morte. Terrível. Deixa eu virar a batatinha e já volto, peraí. Voltei. Vamos lá. Paran. Opa. Ah. Motor. Claro, vamos pesquisar bombas, por que não? Classificação de batalha 1.3, o que será que isso significa? Tô quase nível 9, hein? Mais 10 níveis eu igualo o que eu tinha. Lá vamos nós. Esse é aquele meu bombardeiro que tem um decalque do lado, várias bombinhas. Nem um pouco pretensioso. Ah, aqui é o mundo da Terra. É o mundo da Terra plana mesmo, ó. Droga. Deu atão. Achei que você tava dormindo, mãe. Não, tô lendo a apostila que eu baixei. Eu ouvi um ronco. Aquela blusa que eu tava vestindo, aquela de manga comprida. Ah, você não viu? Tá bom, tá lá na máquina pra lavar. Ela tá com um rombo embaixo do braço.
Um rombo. Não é nem um furo, é um rombo. É, creio eu que sim. Ah, eu não sei o que é overlock. Descostumou. Parte? Ah, não, aí eu não sei, mas é muito técnico pra mim. Então, tem um rombo enorme na minha blusa. Não faço ideia. É grande, é muito grande. Ah. O que é 44-46? No de número? Nossa, amanhã eu não tenho ideia, porque geralmente eu compro a roupa que me serve. Nem vejo o número. Sério? É 70 já para as pessoas que nem saem de casa, né? Não passa nem a... Nem passa na porta, né? Eu não tô. 1,80 m? Não tenho tudo isso de busto. Não, não lembro. O meu peito não é grande. Pequenininho. Eu não fui privilegiada. Ou azarada, né? Porque imagina só se for... Com esse peito pequeno aqui no calor já é horrível, porque esquenta pra caramba. O negócio maior, acho que eu ia morrer. Você é o tamanho 48. 48? É. Ah. Isso, tá todo mundo da Twitch agora sabendo minhas medidas. Meu Deus. Ah, vai fazer o quê, né? Não dá pra esconder. Tem... É, a mãe costureira. Né? Comprou um curso de modelagem e já se acha. Já se acha. Já se acha o Vitor Valentim. Modista. Na novela dos anos 80, eu acho que ele era costureiro. Ih, eu tô com um avião bombardeio aqui que eu tô querendo fazer essa folia. Consegui um pouso suave. Para de jogar esse jogo, tá? Come back to base. Fomos derrotados. Jogo triste. Nossa, que avião muito louco isso daí. Vamos ver lá se ficou boa a batata. Espero que tenha ficado boa.
Vamos voar agora. Isso aqui que eu ganhei. Surpresa, destruiu um avião inimigo com bombas. Caramba! Parabéns pra mim. O sal não pegou. Alves, howdy partner, bem-vindo. Como assim dá pra jogar? Hoje não, cara. Eu tô quase terminando a live. Vou ficar só mais uns minutinhos. Ficar pra próxima, beleza? Valeu. Sinta-se à vontade se quiser assistir. Obrigado pelo follow. Pelo follow, por seguir. Minha mãe aqui perguntando follow. Nossa, eu não tava reconhecendo o mapa. Não é o mapa que eu já joguei. Não, beleza. Eu gosto de jogar rasteiro. Vou tentar. Você. Você não é do Brasil, né? Você é de Portugal, não é?
Ai, Suécia. Batatinha é diferente, ela solta tipo um óleozinho. Eu acho que é do preparado dela. Olha, vemos, trabalha em equipe? Não, não vemos ainda. No desktop? Você salvar ela, se salvar no desktop, sim. Vem um atalho. Eu preciso lembrar do comando de teclado pra criar atalho, que eu não tô lembrando. Então tá bom. Dá pra pôr no Kindle também. Opa! Missão cumprida? Tá bom. Quatro terrestres. Rodela da Eslováquia. Das forças insurgentes da Eslováquia. No.
comendo bananal, como é que é? Tem a minha banana da terra, ainda sobrou uma. Amanhã é o quê? Amanhã é o quê? Você vai comer minha banana da terra? Caramba! Sabe comer banana da terra sem fritar é furada, né? A banana da terra é uma banana pra ser cozida. Não tem como. Podcast em vídeo deles? Podcast em vídeo? Oh, droga, eu tinha perdido um pezinho do meu avião. Meu avião na água. Ah.
Opa, um troféu de batalha. Ordem Vingador. Legal. Bom. Vamos jogar de saída agora. Vamos jogar a última. Realmente, as últimas estão. Sargada. Depois de ver aquele vídeo que a gente viu no YouTube, da exumação lá do Dom Pedro, agora eu entendo por que que eles faziam as pinturas com a boca fechada. Aquele sorrisinho meio enigmático assim, sabe? Porque imagina, o cara era da intuição.
Só que a carta, meu Deus. Achei que era meu último aviãozinho aqui, ele ainda tem mais um. Agora é o saideira. 9 bombas. Vamos pra cá, que aqui tem bastante coisa pra bombardear. Vocês vão deixar, né?
Nossa senhora. O cara que me matou morreu. É isso, gente. Hoje eu vou encerrar. Eu tô bem cansada. Trabalhei muito hoje. Obrigada aí pra quem apareceu. Pra Dora Guerreiro. Pro Rafe2, pro Vincles. Sempre ligado aí nas minhas lives. Brigadão. E pro Alves. Seguidor novo. Primeiro. Acho que é o primeiro seguidor internacional. Lá de Portugal. Dando dicas aí preciosas. Eu vou praticar essa dica que ele deu aí de subir e depois mergulhar. É que hoje eu realmente eu tô muito cansada. Mas eu consegui um ataque triplo. Valeu. Não, vamos para o hangar. Vamos para o hangar e agora eu vou desligar. Um abraço pra vocês, se cuidem e falows.